micro ou pequena empresa sabe que tem um ingrediente indispensável para aumentar as vendas, não é? É a divulgação. Por isso eu estou aqui para falar de uma oportunidade. Let's go!
I'll never see you hurt. I'll never see you hurt.
Guarujá.消えてもらう。お疲れの剣。
Thank you.
Empresas precisam de vida. Eles nos inspiram a tomar. Warida. I never thought this would be our end.
Agora com a banda larga da Oi, você tem 15 mega, modem Wi-Fi grátis e fixo ilimitado. Uarita.
O Moto G6 foi inspirado em você, que não tem medo de ousar. Let's go.
spinning around, lost and found, just trying to make a statement. Well, if the weight off my shoulders is free, let the birds in the sky is where I'd like to be. Thank you.
影分身の術。くらいな。終わりだ。トツカの剣。くそ。で、影分身の術。A MAP é a máquina de cartão número 1, porque não cobra aluguel, porque você recebe as vendas em...行くわよ。無駄だ。まだまだ。螺旋だ。
Let's go.